Fala, turma. Mexi aqui nessa televisão aqui Toshiba. É, eu ainda não levei ela pra oficina porque eu quero fazer um teste antes pra ver se vale a pena, compensa mexer. É, essa televisão aqui era de uma pessoa que tava se mudando e ela não pretendia ficar com a televisão. A televisão ficou bastante. Tá parada bastante tempo, ó. Tá bem empoeirada, né? Eu não sei como é que tá, se ela tá ligando ou não, se ela não tá funcionando, mas a intenção. Eu peguei essa TV aqui. Exatamente com a intenção de já fazer uma doação, né? Claro, se estiver em bom estado, não vou ficar doando lixo também. É, eu posso dar a garantia de 3 meses mesmo sendo doação. Vai para quem. Do pessoal do canal, né? Mas é, vamos, precisamos dar uma olhada por dentro. Vou dar uma ligada aqui pra ver se ela funciona. Independente de como for o estado, nem levo pra oficina, né? Bom, ela tá. Parece que escapou um pouquinho de alta, né? Bom, tá ligando. Precisa pôr uma imagem pra dar uma testada legal. No princípio tá ligando bem. Parece que aqui tá um pouquinho avermelhado. Preciso dar uma olhada no PTC, né? Na bobininha desmagnetizadora aqui. Tá um pouquinho empoeirado, ele tá com um pouquinho de vazamento. Geralmente isso é problema de fonte ou mais provavelmente problema de poeira mesmo. Agora ela parou. Mas tá legal, parece que vai dar jeito sim. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir a televisão, vamos ver como é que ela tá por dentro. E fazer uma limpeza, começar fazendo uma manutenção básica de. Troca de capacitor, aí voltou o barulhinho. Troca de capacitor, limpeza e depois a gente faz algumas verificações aqui pra ver se ela tá. Aí eu removi a placa aqui, né? É como era de se esperar, né? Tem um pouco de poeira, mas nada muito alarmante, não. E também a gente pode ver que não tomou chuva. Que o primeira coisa que apodrece, né? É o varicap, ele tá. Ele tá íntegro, né? Geralmente ele fica. Quando pega chuva, ele a primeira coisa que enferruja é o varicap, mas não tem nada. Mas é uma poeira, ó, que sai fácil. Que dá pra resolver tranquilo. E os capacitores são bons, né? São da Epicus. Tem alguns de outra marca aqui, eu não consegui ver qual que é. Ah, deixa eu ver se eu acho aqui. Ah, não, é épicos também. Eu achei que não fosse, mas acho que são todos épicos. Muito bom. Esse cara aqui eu vou trocar. Eu vou trocar esse cara aqui. Ou fazer um, vamos fazer uma ressolda. Às vezes é só uma ressolda também, viu? Que esse aqui, ó. Deixa eu ver se consigo filmar perto. Parece que tá com solda fria não, né? Eu vou dar uma analisada ainda, mas é capaz que eu troque. Vou revisar essas soldas aqui, né? Fazer uma limpeza. Um pouquinho aquecido, né? Mas enfim, vou dar uma geralzinha nele, a limpeza e ver o que que tem de problema aqui e dar uma olhada também nesses aqueles capacitor de que tem um pouco tensão um pouquinho maior, né? Vamos ver. Bom, realizei aqui a limpeza, turma, dos fios e tudo, né? E no fim, eu troquei, acabei trocando também esse capacitor aqui de 250, de 160, aliás. Eu gosto de sempre trocar ele por um pouquinho maior, coloquei um de 250 volts, né? Aparentemente ele não tá ruim, não. E também troquei esse outro aqui, ó, de 10 mico por 250, né? Também mais por precaução. Tá um pouquinho sujo, né? Mas ok. O resto eu mantive. Os capacitores não são ruins, não. Esse cara aqui também eu mantive. Eu fiz só uma ressolda nele. Eu ressoldei ele. Eu ressoldei alguma outra coisa. Essa televisão aqui não tem muito problema de solda, não.
Ela é bem generosa com a solda. Eu só refiz alguns pontos aqui na no vertical, no seio do vertical, algum resistor de potência que tava meio feio, né? Mas de modo geral não tá ruim não, essa placa aqui não é ruim não. Essa aqui já tava ressoldado. O que eu vou fazer agora é montar essa placa lá na TV e ver como é que ela vai se comportar aqui, né? Vamos fazer esse teste aí. Então, pessoal, acho que não vai dar certo não. Esse tubo aqui não tá legal não. Eu ainda vou dar uma olhada no filamento, como é que tá a tensão. Mas eu duvido muito, porque ela tá meio esverdeada. Acho que talvez não deu pra ver muito bem aí. Eu já tirei um pouco do verde, pra dizer a verdade. Mas ela tá esverdeada e tá puxando no vermelho. Quando aparece um vermelho, ele puxa. Ele dá aquele puxãozinho, ó. Ó, aqui, ó. Dá pra ver bem, ó. Viu só? Aqui, ó. Então, meu filho. Pode até tentar dar uma olhada lá no filamento lá, mas eu acho meio difícil, né? Eu vou dar uma pesquisada aí que a gente dá pra fazer aí. Bom, turma, eu troquei aqui, ó. O resistor aqui do filamento e mais dois capacitorzinhos que tem associado, né? Só isso que tem. E pelo jeito não resolveu muito não. Pelo que eu tô dando uma olhada aqui, ó. Agora vai aparecer uma cena do cabelo aqui, a gente vai dar pra ver bem. Olha lá. Quando é um canhão só, por exemplo, o verde tá mais claro e tá dando um arrasto aí no vermelho, é difícil ser alguma coisa no circuito. No amplificador também. Isso aqui é bem típico de tubo, né? Já ruim. Acho que nem, não compensa ficar mexendo aí, porque não, a gente não vai achar nada, não. Vai ficar só esquentando a cabeça e não vai resolver, não. Então, essa Toshibinha 2916 aqui foi pro saco, viu? Não esperava isso, não. Tubo da LG. LG Philips, né? Ou a televisão foi muito usada, essa televisão aqui dos capacitores é de 2000 e finalzinho de 2007. Então, tem uns 10 anos, é até que relativamente nova para ter esse tipo de problema, né? Mas tá aí, não tem o que, não vai ter mais o que fazer não. É, infelizmente vai pro lixo essa TV aqui. Bom, seja como for, né? Espero que tenha sido interessante esse vídeo aí. É, espero que vocês tenham gostado aí de uma Toshiba aí estragada, né? Que não aguentou muita coisa, muito tempo não. E vamos lá, né? Apesar de ter que usar até bons componentes, o tubo aí não aguentou não. Tá bom, pessoal? Então, espero que vocês tenham aí gostado do vídeo. Falou e até a próxima, hein?